As matrículas para quem vai estudar na REME, a Rede Municipal de Ensino da capital, devem ser confirmadas até a próxima sexta-feira, 17 de janeiro. A designação das vagas será publicada nas escolas e também no site de matrículas nessa terça-feira, 14 de janeiro. Se ele não fizer essa matrícula, essa vaga vai voltar para nós a partir do dia 21 e a gente vai disponibilizar para outra pessoa que tem interesse na vaga. Na terça-feira, 14 de janeiro, também sai a designação para 4 escolas que foram fechadas pelo Estado, mas que a partir deste ano vão receber alunos do município. São escolas em 4 regiões distintas, no São Francisco, Otávio Pécora, Tiradentes e no Copa Trabalho. A escola do Copa Trabalho foi transformada em tempo integral e está oferecendo 300 vagas. Que é a escola Ilda, tá? Inclusive a gente vai oferecer lá 300 vagas. A gente vai atender do grupo 4 até o 5º ano em tempo integral. É uma novidade porque nós tínhamos somente 2 escolas em tempo integral. Esse ano a gente terá 5 escolas em tempo integral. Para as EMEIs, que são os antigos CEINFs, são 6.500 novas vagas para crianças com idade entre 4 meses e 5 anos. A designação também sai nesta terça-feira e o prazo para a confirmação da matrícula e da vaga vai até o dia 24 de janeiro. Mas atenção, é preciso garantir o quanto antes, porque as vagas não confirmadas serão destinadas para a fila de espera. Ficam aguardando algum tempo, às vezes até um ano para conseguir uma vaga e depois quando a gente disponibiliza a vaga eles não vão fazer. Então eu peço que se atentem aos prazos e realmente se ele quer essa vaga, que ele vá na EMEI designada e vá fazer essa matrícula. Angélica é autônoma e se mudou com a família de Aquidauana para Campo Grande. Ela precisa de vaga para os filhos de 9 e 12 anos e já está de olho. Eu vim buscar 2 vagas para o 4º e para o 6º ano. E aí vai ter que esperar um pouquinho. É, dia 21. A segunda chamada para quem ainda não fez a pré-matrícula na REME será no dia 21 de janeiro. Em 2020, o município deve ter funcionando 98 escolas, 104 EMEIs e 5 escolas de tempo integral, com um total de 108 mil estudantes. As aulas estão marcadas para começar no dia 6 de fevereiro.